Olá, minha saudação. Estamos no alto da colina de Nova Trento, de Santa Paulina. E nesse local nós queremos meditar sobre os 10 mandamentos da lei de Deus. 3 mandamentos que se referem a Ele e 7 mandamentos a todos nós. Caminhemos para poder aprofundar o decálogo. Os 10 mandamentos expressam de maneira concreta, didática, pedagógica, a vontade de Deus e indicam o caminho seguro e certo para o povo se organizar como um povo irmão, que é sinal do mundo. Não são, portanto, proibições de coisas boas, e sim orientações para viver a fraternidade e a igualdade para que todos tenham vida e vida plena. Foi em torno do ano de 1250 a.C. que Deus entregou a Moisés e seu povo essas tábuas da lei. Nelas, Deus indicou o caminho certo para o povo nunca mais voltar a viver na escravidão. O povo conservar a liberdade de que conquistou lá no Egito. O povo viver na justiça e na fraternidade, o povo ser um povo organizado, que é sinal de Deus no mundo. O povo ainda organizado em comunidade, para ser uma resposta do clamor de todo o povo. O povo ser um anúncio de uma amostra daquilo que Deus quer para todos. O povo, enfim, chegar à prática perfeita do amor a Deus e o amor ao próximo. A porta de entrada é: Eu sou Javé, teu Deus, que te fez sair do Egito, da casa da escravidão. Êxodo 20:2. Vendo o povo oprimido, Deus resolveu ser libertador. A liberdade é, portanto, a continuidade da obra do Criador. Se os primeiros 3 mandamentos se referem no relacionamento com Deus, os outros 7 se referem com o relacionamento das famílias, dos clãs, das tribos e dessa nova comunidade organizada e igualitária. Cada um dos mandamentos, de 4 a 10, combate uma das causas de opressão que faziam o povo chorar e gritar lá no Egito. E até hoje fazem o povo chorar e gritar no Egito atual. Portanto, quem não consegue escutar o clamor do povo não pode entender o sentido da lei de Deus. O clamor do povo é a chave de leitura dos 10 mandamentos. Podemos dizer que é a porta de entrada na lei de Deus. 4º mandamento: honrar pai e mãe. Este mandamento não defende só a família de sangue, mas sobretudo a comunidade como um todo. 5º mandamento: não matar. A vida é um dom de Deus. A vida é o maior dom que Deus nos deu através de nossos pais. Ela deve ser respeitada como se respeita a imagem do próprio Deus. Um atentado contra a vida de alguém é o mesmo que um atentado contra o próprio Deus. Eu vim para que todos tenham vida e a vida em abundância, diria mais tarde Jesus em João 10, 10b. 6º mandamento: não cometerás adultério. Ou, conforme o catecismo, não pecar contra a castidade. Este mandamento quer dar um peso e um passo em direção à plena liberdade respeito mútuo. Ele quer acabar com toda uma das raízes mais profundas do sistema de opressão da época, que era a dominação do homem sobre a mulher. Enquanto a igualdade não tiver marcado o relacionamento entre homem e mulher, não haverá sociedade igualitária e segurança de vida, sem o que a vida
da sociedade se torna impossível. Jesus retira os supostos privilégios do homem frente à mulher. Não permite o homem usar ou desejar a mulher como se fosse um objeto a seu dispor. Evangelista Mateus, no capítulo 5, versos 27 a 28, deixa isso bem claro. Jesus quis restabelecer a igualdade. Sétimo mandamento: não furtar, não roubar. Pede respeito aos meios de vida do outro e favorece a confiança mútua, a segurança de vida para todos. Jesus retoma o grande ideal do início da história do povo, o ideal da partilha e da propriedade comunitária dos bens. Fiel ao ano jubilar, conforme Deuteronômio 15, 2, o perdão das dívidas para quem acumulou anunciou um ano da graça do Senhor. Isso está claro no evangelista Lucas, capítulo 4, verso 11. É o ano da graça, uma oportunidade de recomeçar tudo de novo na fraternidade. Oitavo mandamento: não levantarás falso testemunho. Não mentirás. A última base do verdadeiro relacionamento libertador é o amor, é a verdade. Sem isso, o diálogo entre as pessoas é destruído na raiz e a convivência social se torna impossível. Por aqui, a gente percebe que o projeto de Deus não visa só uma estrutura econômica e política, mas visa a renovação total e radical de cada membro do povo. E hoje, criou-se um sistema de insegurança tal e total que não se sabe mais o que é verdade ou o que é mentira, a chamada fake news. Importa lutar para que se crie uma estrutura jurídica que favoreça a prática da justiça e o amor à verdade e crie a segurança que defenda a todos. O nono e o décimo mandamentos: não desejar a mulher do próximo ou o marido da próxima e não cobiçar as coisas alheias. Não desejar o que ou quem a outro pertence. Não basta não roubar. É preciso arrancar de dentro de si o desejo de posse, a vontade de acumular, a ganância, o desejo de posse dos bens ou das pessoas. Assim se elimina uma das sementes de opressão que estava na origem do sistema dos reis de Canaã. O nono mandamento, portanto, proíbe usar as pessoas. E o décimo mandamento proíbe a ganância das coisas deste mundo. E hoje, como estamos nos relacionando com as pessoas e na utilização das coisas e dos bens? Quando todos pensarem no bem comum e trabalharem para isto, haverá verdadeiras comunidades semelhantes às dos primeiros cristãos em torno do mesmo Cristo Jesus e da sua mãe Maria. E entre eles não havia necessitados, porque eles colocavam tudo em comum.